Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Me chamo Souza do canal Daqui Pra Frente. Nós estamos aqui na cidade de Umuarama, pessoal. Pensa num dia que tá bonito para chover. Já choveu bastante em Umuarama e continua o tempo e chuva. Por isso que a gente tá praticamente sem gravar. Quando a gente sai para gravar, começa a chuva e aí não dá. Mas aqui mostrando um pouco do centro da cidade, olha como que tá o estacionamento. Hoje, sexta-feira, pessoal, tô gravando agora à tarde, 1 hora da tarde, e mostrando aqui para você, ó, olha como que está aqui o comércio de Umuarama. Só para você ter uma ideia, hoje é o que nós temos para gravar, né? Vai ser um pouquinho aqui, já que eu vim neste lugar, aproveitei, já liguei aqui a câmera e vamos filmando e mostrando para você como que está o tempo aqui em Umuarama. Como você pode ver, olha o tempo na cidade como que tá, pessoal. Olha isso, ó, todo nublado. Só para você ver, ó, daqui a pouco tem chuva e não para. Tá tendo assim chuva com vários pontos na cidade, né? Em alguns lugares tá chovendo, outros não. Agora aqui tá parado, de onde eu vim tava chovendo, e assim vai. E a gente tá mostrando aqui para você como posso, né? Em alguns momentos, quando para a chuva, a gente já vem aqui e já mostra para você. Então, se possível, se inscreva no canal, deixa o teu like. Agradecer o canal, gente. Tá uma maravilha, crescendo, graças a Deus, a cada dia. Graças a vocês que assistem ao canal Daqui Pra Frente. Só tenho a agradecer a cada um de vocês que está se inscrevendo no canal e que está também deixando o seu comentário e deixando o seu joinha, né? Nós agradecemos muito. E olhando ali a parte analítica do canal, nossa, tá muito bom, gente. Só tenho a agradecer a vocês. E a gente vai mostrar mais um pouco para você em outros pontos também na cidade, ok?
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.